vem, o que vem pela frente, que a dureza do prédio não tarda, e o Palmeiras ardor da partida, transformando a lealdade em padrão, sabe sempre levar de vencido e mostrar que de fato é campeão. Defesa que ninguém passa, ruim atacante de raça, torcida que canta e grita, e o nosso alvinegro inteiro, quem sabe se é brasileiro.